Aqui não. Não dê mais um passo nessa direção. Pela minha porta de pele você não passa. Pensa que eu brinco? Eu tenho limite. Aprendi o que é não. Não quero, não preciso, não tenho que. Não, aqui não. Fechei boca, poros e outros buracos. Interditei a cabeça. Só eu dentro. E não pretendo explicar de novo. Passa. Vai tentar uma de outra. Imputar seus quereres. Aqui não. Desde que me apropriei do valor de um não. Não.